galera, mostrar pra vocês aí a pescaria dos piatos Saramela aí, ó. O Charles e o David, que tá saindo por enquanto é só do Charles, é. Só levino. Derrubou aí, hein, Charles? É. Bora, galera, aí, ó. Só as tilápias criadas. Só as chapas, é. Fala, galera, encerrando a pescaria hoje. Sábado, dia 2 de outubro. Pesqueiro Rancho do Simprão aí. Charles bagaçou na varinha de mão, fechou a cota. Qual o resultado aí, galera? Mostra lá, Charles. Galera, mostrando pra vocês aí a pescaria do Caramelo aí. Charles, o David, que tá saindo por enquanto, cadê o Charles, velho? Tamanho desse lá, pessoal. Só levino. Só levino. Só levino. Já vou aí, Charles. É. Bora, galera. Só lá, pecuado. Nossa, chato, velho. Aí, ó. Minhoca e caramelo escura. Minhoca, caramelo escura. Pega lá, cadê, David? Ó. Pega os pacotinhos. Já faz a propaganda. E ó. Aí, galera. Bagaçando no rancho também, beleza? Caramelo, massa. Plástico. Caramelo claro, escuro e minhoca. Um pacotinho de cada. Convido o pessoal pra vir aí, Fábio, que tá moendo as tilápia. Bora pescar no rancho aí, ó. Só tilápia de qualidade, galera, ó. Não tem alivino pra incomodar, né? Lembrando que nessas solturas é feito na quinta-feira aí da Grefish aí. Sexta-feira o rancho fica fechado. Sábado às 7 horas, bambu enverga até as 24 horas. É isso aí. Temporada aí vai ser top. Tirar o outro aqui. Vamos ver. Até o bichão mesmo, hein, doido? Pega. Tamanho das chapas aí. Olha lá. Foi ao vivo essa, hein? Até deixar se tirar ela. Tamanho da chapa aí, galera. O Charles tá tirando. Meu Deus! Meu Deus, vai pra cá. Olha o tamanho. Nossa senhora. Rapaz, é tilapão, hein? Aí, ó. Tira uma foto aí dele. Que mano. Olha lá. Top. Olha, galera. Aí, ó. Só chapou, né? Vai fazer uma foto pra dentro. Segurar ela, hein? Show de bola.